A civilização Inca criou alguns dos monumentos mais maravilhosos do mundo. Eles habitavam uma parte da América do Sul chamada região andina, que inclui longos trechos de costa deserta, de frio e de planaltos elevados da Cordilheira dos Andes. A 4.500 metros acima do nível do mar, a Cordilheira dos Andes é tão alta e o oxigênio tão escasso que pode ser difícil respirar. Para muita gente, não seria um bom lugar para viver. Não consigo respirar! Mas não se engane. Muitos povos surpreendentes evoluíram nessas terras. Os Incas se destacaram dos demais e criaram um grande império. Nos Andes, não havia campos planos onde os Incas pudessem plantar. Em vez disso, tiveram de domar as encostas íngremes das montanhas, como se estivessem domando um cavalo selvagem. Para fazer isso, desenvolveram novas maneiras de plantar sementes, o que mais tarde os tornaria famosos. E o vencedor é o Inca! É verdade que não ganharam nenhum prêmio, mas inventaram um sistema de cultivo em terraço chamado andenes, que era muito engenhoso. Eles construíram aquedutos e canais nas encostas das montanhas, o que permitia a distribuição do fluxo de chuvas montanha abaixo e a irrigação de um terraço de cada vez. Foi assim que foram capazes de produzir alimentos suficientes para desenvolver sua grande civilização, que continua a surpreender as pessoas até hoje. Agora, se você gosta de batata frita, deve agradecer aos Incas, porque eles foram os primeiros a cultivar a batata e a apresentaram ao resto do mundo. E não apenas um tipo de batata. De fato, mais de 200 tipos eram colhidos. 200 tipos de batata? E isso não é tudo. Outra cultura importante para os Incas era o milho. Era especialmente importante porque o sabugo de milho, ou choclo, podia ser conservado por longos períodos e podia ser consumido enquanto outros alimentos estavam escassos. Acreditava-se que o milho era de origem divina e só podia ser consumido pelos nobres incas. O milho acabou sendo exportado para a Europa e hoje é a cultura mais comum no mundo.